E aí, pessoas, não pessoas, coisas, não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. Parece que a Marvel consertou Inumanos. Quer saber um pouquinho mais sobre isso? Depois da vinheta, assiste o vídeo até o final e se inscreve no canal. É, galera, o pessoal tá descendo o cacete Inumanos. Chegou, tô com pena, cara. Tô com pena mesmo. Porque, assim, já disseram até que foi culpa do diretor, que ele é especialista em gravar rápido e barato as coisas que ele faz. E agora parece que a Marvel consertou o principal ponto de discussão sobre essa série, sobre esse... É o cabelo da Medusa. O cabelo da Medusa. Que era desse jeito e ficou desse jeito. Há alguns dias atrás, a Marvel tinha colocado aí à disposição para todo mundo na internet um videozinho mostrando e apresentando cada personagem de Inumanos. E quando apareceu a Medusa apareceu com esse cabelo novo. Será que vamos ver a partir de agora ela com esse visual, que na minha opinião tá muito melhor, né? Ela deu uma chapinha, uma escova, alguma coisa do tipo, ficou mais organizado. Eu achei bem melhor. Cara, pô, vai fazer um negócio... né, faz o negócio direitinho, tudo bem, tempo é dinheiro, quer que as coisas aconteçam rápido, mas faz com cuidado, né não? Agora me diz aí o que é que você tá achando, coloca aqui embaixo, curte, compartilha, se inscreve e clica no sininho pra receber notificação quando eu tiver vídeo novo. Até a próxima e tchau. Your reign, it's done. Inhumans. Experience it in IMAX. Tickets on sale now.